Os convidados foram recebidos com música para a inauguração do PB Shopping. Depois, empresários, investidores e lideranças foram convidados a usar a palavra. Antes, um vídeo deu a dimensão da obra. Durante a fala, o secretário de Estado de Desenvolvimento Urbano do Paraná, ex-prefeito de Pato Branco, Agostinho Zucchi, recordou de como o sonho do shopping começou a virar realidade. Fizemos uma visita no shopping em Chapecó e eu encontrei 13 patobranquenses num sábado à tarde lá e mais várias pessoas do Sudoeste. Falei, temos que fazer um shopping. E aí, através de um amigo meu, fui procurar o Dr. Valmir Maran e ele veio aqui, fez um estudo de viabilidade econômica e me disse, olha, se você me arrumar uns parceiros aqui, nós vamos fazer o shopping. E nós arrumamos. A estrutura toda tem mais de 43 mil metros quadrados de área construída. 19.700 metros quadrados são áreas locáveis. É um shopping que é feito para nosso cliente, né? Com muito carinho, muito cuidado, com uma iluminação natural bem acima da média dos empreendimentos de shopping centers, né? Então esse é o nosso grande produto e depois complementando com as lojas, que é a grande fechamento do empreendimento. O PB Shopping é uma das 60 obras destinadas a centros comerciais projetados pelo arquiteto Manuel Doria. É o que tem de mais moderno hoje, né, na indústria de shopping centers. Então, todo shopping mais recente, ele acaba agregando sempre que tem de mais as novidades, né, que o público quer. A gente está vindo aí de um pós-pandemia, então o shopping já teve esse tratamento, ele já tinha sido pensado, vamos dizer, já teve essa proposta, essa preocupação de ser um mall muito mais amplo, aberto, pé direito, de fácil circulação, fácil acessibilidade, então, e adequado para a região. Então ele nasce com uma proporção perfeita, né, para a região e para a cidade de Pato Branco.